E olá meninas, olá meninas, mais um videozinho do Limits Be Nice. Começando desse jeito, né? Você é louco, tio. Dá. Muito mais bonito que o 4 cilindros. Vambora. Não deu nem pra brincar. Vamos pra cá desse lado aqui, ó. Uou, olha, como ela tinha furou lá, hein? Filha da puta, hein? Cheirinho aqui na frente. Loirinha.
enchi a pipoca, enfim. Oi! Se desacaba! Oi! Areia pra caralho, pra caia dos palitos.